O estudo de hoje eu estou chamando iniciações illuminati o coroamento da evolução. E antes de começar a falar eu já quero deixar claro o seguinte: eu não estou fazendo esse estudo, essa apresentação sobre o ponto de vista histórico, né, das distorções da cabala negra, da manipulação do mundo pelos tecnocratas e globalistas, etc. E tal. Apesar dessa dimensão histórica evidentemente existir e não poder ser negligenciada o que me interessa aí nessa formatação desse estudo é a dimensão arquetípica, iniciática essencial, que está contida né, nessa possibilidade né, dessa, dessa transmissão. Então vamos ver aí o, o que nós estamos nos referindo. Ah, com esse glifo aqui, é, eu tenho um traço, um traço vertical em cima desse traço, um círculo. Ah, esse traço vertical ele representa a coluna espinhal. E, e corresponde né, aos 33 graus da, da iniciação né, da maçonaria né, no, no rito escocês. E os graus Illuminati, eles correspondem a esse círculo superior aqui, como se fosse a cabeça. Então nós temos a coluna espinhal e a cabeça como esfera, representando Uranus, representando a culminação. Então nós temos 33 graus e mais 13 graus aqui, Uh, correspondendo aos graus da iniciação iluminati. E isto já é porque no o número 13, porque o 13, né, em hebraico, ele significa errad unidade, 13 também arrebar amor e também nós temos também as três esferas, né, do cuboctaedro, como representando o próprio logos, né? Nós temos uma esfera central mais 12 esferas, né, periféricas representando os 12 estados de consciência do logos sistêmico, seja um logo cósmico, solar, um logos planetário, ou o próprio microcosmos, que é essa tônica, né, é iluminati. Então, eu coloquei aqui, nós temos 33 graus, o rito escocês, maçonaria, com coluna de pinhal, 13 graus, iluminati, correspondendo à esfera, ou uranos, não à cabeça, ou kefas, né, o alfa e o ômega. E aqui do 33, nós temos também na simbologia, né, como o Cristo, o mestre maçom, né, com os 33 anos da idade de Cristo, é da da loja maçônica, né, da fraternidade círios, a, a loja azul que está intimamente ligado ao nosso tema de evolução solar planetário e, e sistêmico também, chegando até o homem evidentemente. Então a palavra illuminati é uma palavra em latim, significa né os, os iluminados, os que, te, que têm que a luz própria, né, que, que irradiam a luz própria. É uma palavra que tem dez letras, né, e essas dez letras ela tem um alinhamento direto com árvore né, da cabala, da do conhecimento do bem e do mal, cabala significa uma transmissão, também árvore da, da vida e morte, que eu estou representando aqui. Uh, antes de, de debruçar, eu já quero mostrar o seguinte. Então nós temos aqui as 10 letras, nós temos três pontos superiores aqui no i, dando os 10 mais 3, o 13, e também é, cada uma dessas letras, como nós podemos ver aqui, é, eu estou dividindo em barras, né, com... Com quadriláteros, com quatro ângulos cada quadrilátero. Então nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, correspondendo aos 21 arcanos maiores do tarô. E o 22 o arcano, ele está representado aqui na, na, na parte de baixo, na letra Taf, que, e, que vai envolver um sacrifício para se chegar e Malkuth. Quando nós, na sequência nós vamos ver. O que, que nós estamos nos referindo a isso? Então aqui eu coloquei a palavra é, Illuminati: I, L, L, o V, o M, o I, o N, o A, o T e o I. Vamos já observar aqui uns, uns alinhamentos aqui interessantes. Aqui na, na coluna central, nós temos aqui a letra I em Keter, a letra I em Tiferet, nós temos a letra I também aqui em Mokut, e aqui nós temos a letra T em Esot. Então, aqui nós já começamos a observar, é, a letra T, essas três letras I aqui, tem um alinhamento, né, como se fosse um pilar perfeito, uma ressonância perfeita. E a letra T, ela tem como se fosse um barramento, uma obstrução e uma falta da cabeça ou kefas aqui. Então, existe um aspecto aqui é, do sacrificado, do, do pendurado aqui, e o mistério da, da, da perda, o corte da, da cabeça, né? como caputo, né? como aparece também no do Baphomet Templário, o cap, caputo é M58, né? E Kefas, a pedra de, de fundação do, do templo, faltando aqui a, a cabeça e, e no arcano 12 do tarô pendurado aqui, como logos o sacrificado, ele está na, na, na posição é, invertida. Agora eu vou fazer aqui já um. Uma análise aqui, eu vou mostrar primeiro aqui o nome né, do, do, dos graus aqui começando de baixo para cima. Então, como o 33o grau ele está né, nas iniciações é, do, do rito escocês, essa árvore aqui é como se fosse a, da, a árvore do Adam Kadmon, porque é outra árvore dos 33 graus, que nós temos quatro mundos da Kabbalah, o Atirut a Etsira a corresponde. Ah, aos véus, aos né? quatro véus, nas né? quatro direções né? arquetípicas né? Do, do Adam Kadmon, né? como quinta essência, o, o logo central. Então, aqui tem uma árvore completa representando os mistérios do Adam Kadmon como, como o próprio logos então nós temos

ele está relacionado ao, ao grau do rei da Terra. Então, é, eu quero mostrar aqui o seguinte: a, a sefira 10, a somatória de 1 a 4 dá 10. E o número 4 está ligado a Júpiter, tetragramaton, né, como rei da Terra, ou Rex Mundi. E o número 34 também ele é o número da, da somatória da linha, número da coluna e no, número da somatória da diagonal, do quadrado né, mágico de Júpiter, ou quarta sefira. Que tem 14 não, tem 4 vezes 4, 16 quadrados, né? E o ciclo de 12 anos também que está relacionado ao Sol. E esses 4x4 estão 4 ligados aos 16 vértices do hipercubo do, do mago aqui, fazendo a magia aqui no mundo de, de Asiá o Malcuto culto reino. Então aqui nós temos o rei da terra, o 35o grau aqui. Nós temos aqui é, o mistério do sacrifício do, dos Kumaras 35 é 5 vezes 7. E 5 vezes 7, aqui, eu já falei aqui, né, me antecipei aqui, com relação ao sacrifício do, dos Kumaras. Né? E o 5 é o número do microcosmos e o 7 é o número do macrocosmos, ou microcosmos tornado macrocosmos. Observemos também aqui o número de traços: nós temos um, dois, três, quatro, cinco traços, nós temos aqui um pentagrama desdobrado é no pilar central. E na, na tríade superior Keterokmabiná nós temos um pentagrama também, que nós temos um, dois, três, quatro, cinco é, traços aqui, um pentagrama arquetípico como o Logos aqui no, no trono, que eu representei aqui como Logos é, Manifesto. E nós temos também aqui o Logos Oculto né em Dat, né, nos, nos graus aqui 44, 45, 46. Mas vamos só subir aqui só para não perder a sequência. Então, é, em 36, é, em Mercúrio, em Rod, nós temos né, o Sol, como os, os 36 é, é, decanatos. No 37, em Netsá, nós temos é, Irridá, que é a gematria de Irridá, como os Kumaras aqui, a genealogia das mônadas aqui, autogeradas, os Kumaras venusianos. O 38 é 19 vezes 2, nós temos duas flores da vida, com 19 círculos. Nós temos a, a flor da vida aqui, uh, correspondendo ao Metatron, relacionado... A Tote, nós temos também a Flor da Morte, a Flor, a Flor da Dualidade relacionada a Lúcifer. Quem tiver interesse, pega aquele livro, O Antigo Segredo da Flor da Vida, do Dr. Valomel Sedeck, volume 1 e 2, tem um capítulo especificamente sobre esse jogo de dualidade aqui das flores da vida, que nós temos aqui um aspecto né, do pilar de Lúcifer, Arimã, e o pilar do Cristo, né, o pilar central como homem integral, como Adam Kadmon. Aqui no 39, nós temos 13 vezes 3, o 13, como nós já vimos aqui tem um siglo né, de de imortalidade e o segredo da imortalidade né, ocorre através da eterna renovação das formas né que representa a Isis Maria a Matona Negra o Quema, a Terra Negra do Egito o Rio Nilo e o próprio templo e aqui nós temos aqui é, o 3 né como trimestros, né aplicando aqui no, nos três nos mundos aqui número 39 aqui nessa chave geométrica em, em Marte o 40 nós temos aqui a fórmula de Melxedec, que é, que é o valor da letra MEM da, da, da água, primeiro, a primeira letra de, de Melxedec, e aqui nós temos aqui o V também como um grau aqui da consciência integral, aqui, como receptáculo, colocando a letra V aqui como um som de U. O 41 e Binar nós temos é, 13 vezes π. Então, é, é, o π né, é a relação do perímetro com o diâmetro. 13,14, 15, 92, 65, 35, 897, 932. Então aqui nós temos né, o Pi, como nós já vimos outro estudo, da relação de 22 por 7, né, como aqui a, o, por Eichbacher né, chegando a Elohim, e aqui nós temos o 13 aqui né, desse mistério né, da, da, da imortalidade aqui, com 41 dando o, o perímetro aqui também do Errado. O 42 aqui nós temos aqui a resolução 6x7 da, da pedra filosofal e os 42 netirus também. O 43 aqui em Keter nós temos né, 13 mais 30. O 13 nós temos aqui a unidade e aqui o 30 nós temos o, o lâmina. Aqui nós temos a fórmula L, que é a, a forma da afirmação criadora, né, que gera a própria árvore e toda essa manifestação. E o oposto dessa negação é, faz com que toda essa árvore chegue em né É a negação que gera a transcendência aqui com o, o portal. Ou em Indate, né, como Plutão, porque DAT nós temos aqui também, né, o portal, né, com a letra Dalet, o Ain, né, a visão e o Tav, né, uma marca silenciosa aqui, uma mudança de dimensões. E aqui nos três véus negativos, aqui em Soft power nós temos o 44 dem de sangue, o 45, o próprio Adam, e o 46 aqui, os 46 cromo cromossomos de Adam, né, como lei aqui, né, a lei como são to todos códigos criadores. Né, e, evidentemente, e um, é a identidade perfeita com Sunia, Suniata, a vacuidade absoluta, com os três véus negativos aqui, nós temos a tríade do Logos Oculto em data, que a tríade do, do Logos Manifesto. Então, e aqui também nós temos, como nós já vimos, os cinco traços, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Os cinco do pilar central. Do pilar esquerdo, nós temos nove traços, que são é, nove números da iniciação. Nós temos aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, aqui nós temos é, as nove iniciações de Adama, que é o pilar do templo, aqui encabeçado com o capitel em, em Saturno. No pilar central, nós temos cinco traços, que nós já vimos aqui, né? Com... O pentagrama com a queda em exótica a perda de, da cabeça o caputo, que está relacionado ao ser, que é o mistério do sacrifício né, do, do próprio planetário. E no pilar direito nós temos sete traços: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete aqui. Representa a expansão universal nas seis direções do cubo do espaço, mas a sétima direção. É, que é o, o aspecto central então nós temos aqui o pilar do espaço, do tempo e, e do ser aqui nesses siglos aqui da, da letra Illuminati e com os 21 arcanos observemos também aqui com relação a, aos 13 graus, que nós temos aqui uma, uma resolução, uma expansão a, a partir da hipotenusa do triângulo retângulo 12,5 é, com a hipotenusa de 13 então nós temos as, as 12 hierarquias dos estados de consciência do Logos nós temos o homem, que está aqui numa relação ortogonal com o Logos, como microcosmos, como o pentagrama, o pensador inteligente. E nós temos o 13 aqui como a síntese né, entre o homem e as hierarquias e a unidade, o amor também, fazendo essa centralização do Logos, né, o absoluto e o Logos manifesto também. E nós temos aqui né, os 21 arcanos ou um ângulos. Né, cada um desses é, quadriláteros aqui nós temos 4, 4, 4. Né, então nós temos aqui é, 21 vezes 4 ângulos. Nós temos 84 ângulos ou Ângelo Mensageiro. São os 40, 84 Mahasidas né, do, do, do Mahamudra, né, que era no, no, no budismo né, é, tântrico tibetano, que também está é, tá centralizado no, nas pétalas do cardíaco, né, com as duas hierarquias. E os sete raios, né? Que são sete níveis da árvore. Então nós temos o nível 1, 2, 3, 4, 5, pulando o DAT, 6, 7 aqui os níveis. E aqui eu já falei do arcano 13 da morte, da morte. Então vamos lá. Então, os nomes aqui desses graus aqui, né? Então nós temos aqui uma nomenclatura novice, Illuminated Minerval, Illuminated Minor and Major, é, cabaleiro ma Mason Apprentice. Cabaleiro Mason Companion, Cabaleiro Mason Master, Sovereign Prince of the Rose Cross, <coughs> é, Horseman Kadosh, é, Sovereign Great Chief Inspector, Illuminated Priest, é, Illuminated Prince, Ma é, Magician Philosopher, e Man King. E oculto, como fazendo uma síntese aqui, o 14º grau aqui, King or Ariel Padit, que representa também Osíris e uma outra organização aqui da desses graus é uma organização pentagonal como eu não poderia deixar de, de ser então nós temos aqui o primeiro nível aqui o minerval com é, aqui é uma, aqui tem uma outra terminologia nas palavras né com cinco graus aqui nursery preparation novice minerval é, illuminatus minor o segundo nível é, freemasonry é, first order na primeira ordem symbolic apprentice a fellow of the Craft e Master Freemason, no, uh, segunda ordem aqui, Scottish, eh, Illuminatus Major, Illuminatus, eh, deixa eu ver aqui, Illuminatus Dirigens, e aqui no terceiro nível do Mysteries, The First Order, Lesser Mysteries, Priest, Regent, segunda ordem, Greater Mysteries, magus Rex, King or Areopagit, aqui que é o décimo quarto aqui, de, de Osíris, aqui também nós vamos é, ver que tem a estrutura é, do quaternário, você tem um, um em dois aqui o nível do, dos mistérios um L, primeira segunda ordem aqui da, da, da maçonaria e o primeiro nível do Minerval o Minerval representando aqui como o, o Keter, que faz a, a oposição do primeiro com o sétimo e aqui nós temos aqui o nível do, dos mysteries que é o nível da, da teologia e aqui o da, da Mansory aqui na, na, nesse ah, e, e em binário, como, assim como espaço e, e o tempo. Então, aqui com relação à a, a, a descida, aqui em Essoda, esse aspecto né, do sacrifício, com Tafa, aqui nós temos ah, o número 400, que representa 400 derramamentos de sangue ou menstruações aqui no ciclo de, de vida, representando aqui o um sacrifício da, da vida aqui na reprodução da forma. Nós temos os três pontos do, do, do Ziz aqui que representam né, os três rituais aqui de sacrifício do Kumara, como o vigésimo aqui, o Rex Mundi né, no Arcano 21. Né, a somatória de 1 a 6 aqui é seis faces do cubo. E aqui nós temos a tríplice iniciação monádica, né, que é o nível 8D. Aqui o 7D, 8D, nós vamos aqui para Plutão. Hum... Um outro ponto também, não, vamos observar que existe aqui é, um entremesclamento ou uma mistura né, entre a, a maçonaria e o Illuminati, que isso faz parte do, do arquétipo, né, como construção do nosso próprio corpo. Né, nós temos aqui a, a coluna espinhal, toda a estruturação do corpo com geometria sagrada e a esfera da iluminação prístina, né, como os tríplice logos não manifestam, em, em software, né? É, sem limites, vem só flower que o Roma ou a Luz é ilimitada. E, novamente, a, a ideia de, de, de passar essas, essas é, informações, é, eu quero fazer um destaque né, na dimensão arquetípica, simbólica e iniciática. Então, nós sabemos que pela história existe uma distorção desse jogo né, de poder, mas não é isso que está interessado nas informações da forma como eu estou fazendo o alinhavamento aqui. E eu sugiro para quem tem interesse aqui fazer um estudo aqui né, com relação à Terra, o Rei do Mundo, a posição né, de, de, de Júpiter na, na, na Quarta Sefira, com a permutação em Tiferet, né, que eu já gravei em um outro vídeo com relação a isso: que em Tiferet o Sol ele está em Keter e Júpiter como senhor da, da, da Terra. Porque se eu coloco aqui o Sol, eu tenho Mercúrio, Vênus e eu tenho a Terra nessa quarta posição. Aqui, aqui a Terra e a Lua, né? depois Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e, e Plutão. Então, é, essas permutações né, entre as árvores e as associações planetárias e essas ordens vai dar uma informação rica. E aqui, só para dar agora uma finalizada, observar também, ah, vale a pena analisar cada uma dessas barras dos arcanos, né, os ímpares, né, como os, o aspecto solve, né, e os pares, né, como prateado e coágula, e a presença central aqui da letra M como humanas né como o pentagrama um dois três quatro 5, a quinta letra aqui central e como esse aspecto né do, do pentagrama que tem a razão áurea também existe uma razão áurea aqui eu posso escrever essas letras de tal forma que eu tenho uma proporção áurea entre segmento menor e o segmento maior aqui também com as cinco letras aqui então essa fórmula illuminati ela fecha o homem, né, como o centro, né, o mediador, a razão áurea né, entre os mistérios da união do macrocosmos com o microcosmos e a própria natureza. É isso aí.